isso, moçada, confiança, calma. Pode tudo de novo. Thank you.
Gente, vamos fechar.
Gente, eu passo mal. É até narração. Passo mal. Não, depois tem que editar tudo. Tem que tirar.
sangue no olho! Ah, caralho! Todas, né? Esse é o problema. Thank you.
gente, falta pouco! Falta pouco! Nervoso demais. Vamos fechar!
Silvio! Esse povo quer matar a gente.